Tá. Ih, Sônia, a gente tá naquela base, hein? Pior que a gente tá naquela base, essa. Vai vir um licinho agora, se liga. Piano, né? Cara, isso aqui é foda, tipo, Swift Shot é bem decente. Mas eu sou muito fanboy de Second Wind prata, velho. Sério mesmo, mano. Só que isso aqui me deixa bem forte pra agora. Vamos ver. Eu não sei qual era a play certa, pra ser sincero. Eu acho que era Second Wind, mano. Porque, tipo, eu não tenho um board forte. Eu tô sem nenhuma peça upada, tá ligado? Eu não preciso ligar pra Streak agora. Eu acho que era Second Wind. E Second Wind vai ser pra sempre bom. Isso aqui faz eu ser obrigado a jogar de Zaya. Mais ou menos obrigado, né? Olha isso, mano. Tipo, agora eu trolei, tá vendo? Tipo, porque, tipo, eu já tenho toda a base lá, só que, tipo, trolei, velho. Mas tudo bem. Nossa, o cara tá forte, eu acho. Será que era melhor eu ter tacado Jade no campo aqui e ter vendido o EZ? Acho que não, né? O EZ aqui é mais forte. Aqui eu posso colocar 4 Swift. É sempre 4 Swift dropa Tempest, mano. Não vou fazer nada, na real. Pô, sei lá, eu acho Tempest tão forte no early game pra dropar, velho. Acho que eu só vou colocar o Twitch no campo. Nossa, eu quero muito. Quero muito, quero muito, quero muito. Meu Deus. A gente tá no metal, Sonizão. Imagina se eu tivesse Second Wind aqui, pô. Cara, isso aí de ser o melhor early game, não? Olha esse Lee, Sonny. Eu acho que é nele mesmo o Dragomancer, velho. Caraca, esse Brown, velho. Dando muito, quase que a gente perde. Será que Guardian é melhor que 4 Swift Shots, mano? Ah, eu não vou upar aqui, mano. Eu ganho dos outros dois, velho. A sorte tá comigo nessa. Não, ele não chuta Swing Death Problem Maps. Não, ele ia ser muito quebrado, pô. Ele é um custo 3. Pode é que eu tô de Lee 1, né? Eu não tenho nem par, mano. Pior que eu perdi esse round, se pá. Olha o Lee como ele joga, velho. Não, sério, esse Lee aqui é forte demais, pô. Cara, eu acho que 4 Swift é melhor que Guardian, velho. Vai ser muito forte 4 Swift aqui. Pô, mas podia vir um EZ2, né? Tem algum jeito de eu fazer essa Jade buffar minhas três peças? É assim só, né? Não sei se vale a pena. Nossa, eu tô muito insano, acho. Toma. Será que a estátua eu não coloco pra buffar o Lee Sin? Acho que pode ser, velho. Toma. Toma.
Toma. Eu vou perder esse round, cara. Olha a Diana como ela é quebrada, pô. Sério, mano. Esse boneco não existe, cara. Eu não boto fé que eu perdi esse round porque o shield dela, tipo, subiu uns 500.000%, pô. Meu Deus. Meu Deus. Isso é insano, não é, velho? Tem que ser insano. Só o centro do board, né, velho? Toma. Ó, vai cair o trovão. 265 Toma. De AP. Toma. Toma. Leon, by the way. Não, fizer ele sim, slow-roll? Não, não vou fazer não. Tô jogando na moral, velho. Tô treinando pro camp, tá ligado? Deixa o conteúdo pra outro momento, velho. Eu preciso do Lee 2, mano. Ai, olha esse Yone, velho. Toma. Onde ele foi parar, mano? Porra. Toma. Toma. Olha o Lee jogando, cara. Ah, o trio, cara. Não. Eu perco muito pouco gold upando. Pior que eu tô cogitando fazer um Lee Sin slow roll, velho. Toma. Toma. Faz uma Gunblade aqui de terceiro item. Toma. Pô, oh, passa o tempo que for, toma. Eu nunca consigo fechar o Lee Sin, né, velho? Bizarro, mano. Beleza. Mano, me dá um Lee 2 aí, vai jogo, papo reto. Aí, esse cara tá forte pra caramba. Ih, meu board tá todo um, pô. Tá horrível. Meu livro tá morrendo muito rápido. Toma. Mas é estranho ver o Lee cuidar das pessoas. Toma. E não ir pra onde ele chutou, velho. Esse cara tá gigante demais, pô. Também o cara tem... Não sei o que aconteceu com o jogo dele, mas ele tá level 6, 10 de gold, velho. Ele second wind faria diff? É, mas daí eu não teria esse board aqui, né, mano? Olha lá. Horn, beleza. Cara, cadê o meu Lee, velho? Tô pensando o que eu faço pra trocar esse board. Toma. Cadê meu Lee, meu EZ2, mano? Eu juro que eu tô tentando, velho. Porsche, pode vir muita coisa, mano. Só tem Eternal Winter aqui de opção, velho. E nada do EZ, né, mano? Se eu upar... Toma. Toma. Eu consigo pôr 4 Tempests. Toma. Toma. Partida difícil, mano, de se fazer um board, velho. Partida difícil de fazer um board, mano. Porque, tipo assim, eu não quero givar o Twi. Tipo, se eu givar a Jade, eu perco. Se eu givar a Ashe, eu perco Jade, Dragon Man Swift Shot, eu perco muita coisa. O Twitch é a única peça dropável, que é o mais importante. O EZ, ele é Tempest. Então, tipo, não tem como eu trocar meu board. A única coisa que seria trocável é isso aqui. Só que daí eu perderia Jade, Dragon Monster. A única coisa realmente, de fato, trocável é o Brown, pô. Eu dropo o Brown e coloco o Kiana mais Orne, velho. Acho que é ok. Toma. Jogo com o board assim, tá ligado?
Toma. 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 Cara, como que eu tô dizendo um, rapaziada? Sério? Tá. Ai, mano, pela primeira vez na história eu tô aceitando backseat, rapaziada. Pela primeira vez na história. Como que eu vou encaixar 6 tempestes? Eu vou dropar esses dois aqui pelo Aoshin, velho. E no level eu coloco o Kiana, é isso então. Tá, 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 consegui. Consegui, consegui. Toma. Toma. O Swain tá meio fora da curva, hein? Olha o dano do Twitch, velho. Devia ter upado. Toma. Pô, os caras não erram uma Diana também. Toma. No meu time, né, mano? Os caras são muito bons, velho. Toma. Toma. Vou carregar aqui meu fone, velho. Talvez isso, mano. A gente faz slow roll? Não, né? A gente tá bem rico, mano. Boa tarde, Kelvin. Como é que você tá, mano? Pro 9. Acho que eu tô forte, mano. Toma. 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 Olha o dano do Tempest, moleque. A Jade aqui não é dropável, né? Nossa, o Ink acabou de me falar uma coisa aqui que é verdade, cara. Essa peça do centro não precisa ser Tempest, é qualquer peça. Toma. Toma. Meu Deus, fala uma peça do late game aí. Cheatada que ganha AP, velho. Toma. Six. Nossa, um Pikezão recebendo AP? Será? É a Cal? Não sei, velho. Olha esse Lee morrendo em dois tapas, velho. Ô, mas esse Aoshin tá uma delícia também, hein, mano? Ah, esse Lee Sin não tá se pagando, ele não tá conseguindo tankar, velho. Só que eu não posso pôr outro dragão. Não, será que vai passar? Nem fudendo. Não, ele tem que estar nesse lugar aqui, velho. Do Lee Sin. A peça que tiver nesse lugar do Lee Sin, tá ligado? É isso por enquanto. O Aoshin se cura da Roche, né? Toma. Roche. Toma. Toma. Dá só um Aoshin 2 agora, sério mesmo. Moleque, se eu pudesse colocar dois dragões no campo, esse jogo já tinha acabado, sério mesmo. Cara, como que eu tô de karma 1, pô? Ah, eu acho que eu vou acabar givando Jade, mano. Pra pôr o Yasuo, velho.
E dropa isso pra um Yasuo. Toma. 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 Tá muito divertido isso, cara. Olha o dano do Tempest, moleque. Morelo. Trash. Será que esse 6 Tempest tá se pagando? Tá, né, mano? Corne pra Camarela aplica, velho. Calma aí, a gente vai ter que fazer alguma coisa, velho. A gente vai ter que encaixar isso aqui, velho. Eu não preciso de 6 tempestes, velho. Toma. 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 Mano, que difícil, velho. Toma. Esse Aoshin ficou muito quente, mano. Mas eu não tenho front, velho. Esse cara vai ganhar o lobby, eu acho. Ele não perdeu um round até agora. Ah, só sobrou ele. Ah, então é isso. Eu não tenho carrier aqui. Eu não tenho front, quer dizer, eficiente. Mas eu não sei se tinha como eu potencializar essa front, pra ser sincero, mano. Talvez fosse com Shapeshifter, velho. Talvez fosse Nico Nar, velho. Mas acho que não ia mudar muito. GG. Foi bom, foi bom, foi bom, foi bom.